É, senhores, continuação de Great Pretender anunciada para os senhores, a sua data de estreia. Eu sou o Anderson Tenório, sejam todos bem-vindos, esquece de se gostei, se inscrever aqui no canal se não é inscrito, ativar o sininho das notificações e bora lá para os senhores aí, né, pra quem não conhece Great Pretender aí, né, anime que estreou na Netflix com a sua dublagem. A história acompanha Makoto Edamura, um dos maiores vigaristas do Japão, que junto com seu parceiro Kudo, aplicam diversos golpes pelo país. Em um certo dia, os dois tentam enganar um francês, mas acabam sendo enganados no lugar e levados para o submundo do crime da França, onde se vêem envolvidos em vários problemas. Bom, com o anúncio da segunda temporada de Great Pretender, que teve tempos atrás, eu comecei a assistir o anime, tô quase terminando, e cara, que anime bom! Não é à toa que o pessoal gostou bastante, né, deste anime quando foi lançado. Foi uma surpresa muito grata aí, Great Pretender, cara. Os personagens são muito bons, a estética do anime é legal, o estilo do anime, a música... Nossa, cara, que anime bom! Comenta aí embaixo se você assistiu Great Pretender. Se não assistiu, recomendo você assistir, ok? Que o site oficial, né, em anime The Great Pretender liberou um novo trailer com a continuação da obra, intitulado Great Pretender Hasbluito. O vídeo mostra detalhes da história apresentando alguns dos personagens que serão destaque no anime. Dentre eles aí, a chegada do novo personagem Dorothy, aí para os senhores. E Great Pretender, né, segunda temporada, vamos dizer assim, vai chegar para os senhores no dia 23 de fevereiro na TV japonesa. Aqui no Brasil, né, como eu disse, a primeira temporada está disponível na Netflix. Porém, olhando aqui, estão dizendo que a segunda temporada de Great Pretender vai chegar no dia 24 de fevereiro através da Crunchyroll aí. No caso, saindo na Netflix. Vamos esperar para ver isso daí, senhores. Não seria, eu acho que, a primeira vez que isso acontece já com algum anime. Isso já aconteceu anteriormente, mas eu não vou lembrar qual foi o anime, certo, senhores? Ruim para quem tem Netflix e vai ser bom para quem tem a Crunchyroll, né, entre aspas. Seria bom se viesse as duas temporadas, né? Mas é isso aí, senhores. Ansioso aí para Great Pretender segunda temporada? Cara, eu tô gostando muito do anime, gostei muito da trama. Tem uma vibe um pouquinho Cowboy Bebop, vamos dizer assim. E é um anime que vale a pena assistir. É um anime diferente, mas muito legal, certo, senhores? Então, comenta aqui embaixo, compartilha com seus amigos esse vídeo aí. E até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!